Olá, meus amigos e minhas amigas. Hoje nós comemoramos o aniversário da Universidade de São Francisco. Eu posso falar com orgulho de nós termos em Bragança Paulista uma faculdade não só em nível nacional, mas em nível mundial. Eu fui aluno da Faculdade São Francisco, hoje uma universidade. Quando eu estudei na Faculdade São Francisco, a minha professora era a doutora Ercília Kosikov, esposa do doutor Miguel Kosikov. Então hoje eu falo com orgulho. Se nós temos hoje uma universidade, foi muito grato essas pessoas que vieram a Bragança, puderam instalar a faculdade aqui em Bragança. Então é um orgulho para nós. Então quero parabenizar hoje os freis franciscanos. Parabéns, Bragança. Parabéns aos freis e quero fazer um cumprimento especial também ao nosso Dr. Jesus, nosso prefeito de Bragança, que hoje é o nosso gestor. Parabéns, Bragança, e parabéns à Universidade São Francisco do nosso município.